disputa começou na arquibancada, entre os bandeirões das duas torcidas. Aristizábal foi ao Mineirão dar um apoio aos colegas. Até arrepia, é uma coisa muito linda. Felizmente eu não vou estar em campo, mas com certeza meu coração sim. Em campo, o Cruzeiro pressionou e Cicinho ficou irritado com as brechas da defesa do Atlético. Reclamou com Marcelo Oliveira. Nós combinamos de um jeito, aí eles começaram a jogar com o Mota nas minhas costas, então eu pedi para consertar. Os goleiros estavam inspirados. Canto veloso! Aí a cobrança do Lúcio Flávio, bateu direto, Gomes! E Edu Dracena, violento. Ele deu uma cotovelada em Alex Alves, que foi retirado de campo quase desmaiado e foi direto para o vestiário. Ele levou uma pancada na região do malar, né, do lado esquerdo, né, inchou muito, ele ficou um pouco tonto, né, o Dr. Marcos Vinícius optou por retirá-lo do jogo, está com gelo aqui, foi medicado, vamos observar. A partida ficou tensa, Fábio Júnior foi tirar satisfação com o zagueiro cruzeirense e quase saiu confusão. Ele subiu duas vezes com o cotovelo e eu falei. Ele levou claramente uma cotovelada, teve uma fratura, uma pequena fratura no maxilar. O jogador levou apenas cartão amarelo. Todo mundo me conhece, sabe do jeito que eu sou, não sou maldoso, né? Tanto é que eu quero fazer aqui, pedir desculpa para ele, né? Porque não foi porque eu quis, tanto é que eu estava de costa, infelizmente machucou, né? Cris também se machucou. Cotovelado, eu saí jogando, Lúcio Flávio deixou o braço, é cartão, pô. Não foi nada, ali não foi nada. Eu não sou esse tipo de jogador para tentar fazer isso também. Foi um lance que ele tirou a bola e no momento que ele saltou, acho que pegou a minha mão no rosto dele, só isso. Quando os ânimos esfriaram, Márcio Nobre cruzou a bola para o cearense Mota. E aí ficou difícil para Veloso, 1 a 0. A torcida cruzeirense calou a atleticana. No segundo tempo, o Atlético tentou, pressionou, mas Gomes defendeu todas. E quando o Cruzeiro atacou, Veloso também mostrou serviço. Cabeça do Alex no canto, Veloso vai lá e segura. Pode não ter sido o último passo para a conquista do título, mas com certeza foi o mais importante para os jogadores cruzeirenses. Vencer o arquirrival Atlético tem sempre um gostinho diferente. Aquele momento que a gente é buscar o título, ser campeão e dizer que ganhou do Atlético, lógico que o gostinho é maior. Do lado de lá e para casa bem triste. Eles tiveram essa felicidade e agora é ter tranquilidade para a próxima partida e levantar a cabeça que o nosso time é guerreiro. Todo mundo está de parabéns, não se abater não. Mesmo com a vitória por 1 a 0, Vanderlei Luxemburgo reclamou de um pênalti que não teria sido marcado. Na minha opinião foi pênalti, mas o árbitro, né, tá ali, mas eu acho que foi pênalti. Se antes do jogo Aristizábal já lamentava ter ficado de fora, depois então nem se fala. É muito ruim, tomara que eu não volte mais aqui no Mineirão para assistir jogo só para jogar, porque... Eu fiquei, nossa, nervoso, eu tremia minhas mãos. Na hora que o Cruzeiro voltar a jogar e eu não jogar, eu não vou tomar no estádio.